E aí, galera, estamos aqui para mais um vídeo. Mas só que esse vídeo aí é de avisar que calma, que dia que vai dar. É melhor falar no último dia do ano, né? no Réveillon. Como fala? Réveillon. Talvez saia à noite. Ou 5 da tarde, ou 6, 7, ou 8 da tarde, ou 9. Nós não sabemos. Ou 9 da noite ou 10 da noite. Pode ser até meia hora da manhã, em janeiro ainda. Janeiro. Mas talvez pode ser 2 da tarde. Talvez a gente pode demorar a gravar, porque aí vai começar as aulas aí, mas nós vai estar sempre gravando, gente. Toda vez que a gente estiver se vendo, vai estar gravando. E quando eu vim, quando eu começar, provavelmente eu vou ter Wi-Fi em casa, né? Que ainda não tem. Ai, desculpa pelo barulho. É porque nós estamos no bar. O primeiro episódio lá, provavelmente não tá hoje. Mas o dele já chega, cara. O dele já vai estar pronto, aí você olha. E tem gente que tá achando, nossa, ele copiou, ele é só uma cópia. Não, nós dois postamos junto. É que o problema é que ele tem que me enviar pelo Bluetooth, porque Porque o dele não dá pra baixar um mobzinho. O mobs não funciona. E como é que da série? Paraisópolis, isso mesmo. E não é a cópia de Paraíso, é que nós tiramos esse nome de algum lugar. Era pra ser Paraíso, mas só que o Resident já pegou. Tem, né? Aí nós fomos Paraisópolis. Vai ser uma série bem esquisita. Esquisita pra caramba, tá, gente? Quando eu falo esquisita, tá? Esquisita pra caralho. Para de chegar aí, doido. Que? Bom, o que mais que a gente tem pra falar? Que vocês põem like aí, ajuda a gente, por favor. Por favor, que a gente tá precisando de like. Nós não... Porque nós não tem nenhum like, parece. Like tem 2, né? O meu e o dele. Não, eu resetei meu celular, aí eu vou ter que começar a gravar, esqueceu? Mas eu tô enviando lá, vocês vai lá, eu tô enviando lá. Talvez chegue em 2 horas. Primeiro vai chegar talvez umas 8 da noite, tá? Mas você não vai estar aqui, ó. Vou enviar. Talvez eu possa tocar, né? Bate aí, velho, bate aí, nós é o cara, rapaz. Mas chega só amanhã. Nós é o cara. Não, chega hoje, rapaz, nós é o cara. Hoje só chega amanhã, tá, gente? Gente, meu nome é Kaua, né? Na vida real. Na vida real. Meu nome é Michael. A gente sempre fala isso. Só que aí, o nosso nome de vez em quando, em algumas séries, em algumas vai ser o meu. Em algumas séries, o meu vai ser Galaxy. Thiago Galaxy. Mas Galaxy é melhor. E você é o qual? Thomas Lloyd. Esse Lloyd eu tirei de um joguinho. Nossa, que palhaçada. Ele é muito trouxa, esse menino. O que temos mais para avisar? Que o vídeo já deve estar acabando. Que é só assim que a gente vai fazer, porque nós não queremos ficar o seu tempo. Uma besteira dessa. Desculpa pelo barulheiro de novo. E ainda não acabamos o vídeo, né? Mas aqui... Talvez logo 18 de janeiro, nós vai ter outra série. Nós não vai revelar. Nós não sabemos o nome, a gente nem armou, mas vai ter, gente. Talvez seja uma série do Baú Luck. Aí já... O criativo e vai botando os trem. Mas só que aí a gente não vai gravar pondo uns negócios. Né, cara? Senão fica pai. Não, por quê? Porque fica pai. Não, Fica pai. cala a boca, desgrama. Porque o MCP Master não deixa gravar o mobzinho. Só um Minecraft normal. Eu não sei por que isso. Estamos finalizando o vídeo agora. Calma aí, ainda não, velho. A gente não vai fazer você perder um pouquinho de tempo a mais. E tchau e falou! Ainda não falei tchau. Falou!